Convidamos agora você, participante. Muito boa tarde, sejam todos bem-vindos. Estamos ao vivo agora na cidade de Curitiba, no estúdio do grupo FRG Mídias e Eventos. Agora são pontualmente 16 horas. Bem, antes de continuar, temos algumas informações aos participantes que estão nos acompanhando nesta verdadeira maratona da informação e network que teremos de hoje até sexta-feira, dia 4 de dezembro de 2020. Bem, nesse ano, o CIBIL, Congresso Internacional de Biomassa e a 5ª Expo Biomassa, o maior e mais tradicional evento do setor de biomassa da América Latina, está sendo realizada 100% de forma virtual. Bem, além de todo esse conteúdo, teremos os trabalhos técnicos acadêmicos do evento, que podem ser acessados diretamente no site oficial do evento, na aba Trabalhos. Você também pode visitar nossa feira virtual, é fácil, deslizando então o mouse na tela que está assistindo à transmissão. É possível ali então você visitar todos os estandes dos nossos patrocinadores na feira virtual. É visualizar todos os estandes de forma interativa, acessar as redes sociais das empresas patrocinadoras, ver os vídeos institucionais, acessar catálogos de serviços e produtos e falar diretamente com um assistente virtual via WhatsApp. Basta então passar o mouse por cima do stand e acessar todo o nosso conteúdo. Então aproveite essa oportunidade para conhecer nossos patrocinadores, acessando assim então a feira virtual. Lembramos também que você pode ter todo o conteúdo no nosso canal do YouTube, no grupo FRG. Acesse então o canal e se inscreva no canal, lá você vai ter todas as informações, todas as palestras. Bem, vamos lá então, agora nós vamos dar início ao tão esperado BioMeeting, que tem como tema o futuro da biomassa no Brasil. Para esse momento, temos convidados especiais que estarão conosco aí num tempo bem especial, onde você, lembrando, você pode fazer a sua pergunta, nós também vamos direcionar aos nossos convidados. Nos honra com a presença nesse BioMeeting, o senhor Carlos Evangelista, ele que é presidente da ABGD, a Associação Brasileira de Geração Distribuída. Também conosco o Dr. Charles André Tank, ele que é da Câmara de Comércio e Indústria Brasil-China. Também nos honra com a presença o senhor Wagner Queiroz, da Queiroz Advocacia. E também o senhor Yuri Schmidt, da ABREM. Também dentro da programação, nós teríamos hoje a participação da doutora Marina Meyer Falcão, também da ABGD, mas devido aos compromissos, não teve condições, mas a ela também o nosso carinho. Bem, vamos começar então, agradecendo a presença novamente de vocês, e primeiramente, passando então a palavra ao presidente da ABGD, o senhor Carlos Evangelista. Carlos. Obrigado, Noel. É uma satisfação muito grande estar aqui participando desse painel do 5º Congresso Brasileiro de Biomassa, ainda mais com colegas tão ilustres como os que estão aqui conosco nesse painel, né? O Yuri da ABREM, que tem trabalhado há muito tempo já, há muitos anos já, em prol do setor de biomassa no Brasil, de resíduos sólidos. O Dr. Charles Tang, que é o presidente da Câmara Brasil-China de Comércio e também o presidente da Associação Brasileira de Resíduos e Hidrogênio, e o Dr. Wagner Queiroz, um conhecido nome aí da área jurídica, que sempre traz informações para nós sobre o tema. Falar sobre o futuro é muito difícil, né? Com a conjuntura mundial, há um ano atrás, nenhum de nós imaginou que estaria aqui online, fazendo um fórum digital, né? Sem ser presencial, como nós temos feito em todos esses últimos 5 anos. E a conjuntura mundial da economia, a transição energética, e um Brasil, né, que tem a famosa frase, o Brasil não é para amadores, também aumenta bastante a dificuldade que nós temos em prever o futuro. Mas o empresário brasileiro, o empreendedor brasileiro, em minha opinião, e não me deixam mentir aqui os colegas que têm experiência em outros países, é um dos mais versáteis do mundo. Dadas as dificuldades que nós estamos acostumados a passar desde o século passado, né? Desde 20 a mais de 20 anos,
e a nossa economia sempre mudando, política sempre turbulenta, novos planos, novas esperanças e novos acontecimentos que fazem do empresário brasileiro ser bastante versátil para todas as dificuldades e oportunidades que aparecem. O Brasil na área de biomassa, em minha opinião, é uma das maiores oportunidades do mundo, né? Só para citar uma coisa, nós temos um dos maiores programas de energia renovável no mundo, que é o Proalco, muito conhecido, que vem desde o século passado, sem dizer a transição das renováveis que nós estamos passando em todas as fontes, solar, fotovoltaica, biomassa, biogás, eólica, e agora também resíduos sólidos urbanos e hidrogênio. E novas surgirão. Mas eu vou deixar mais tempo para os colegas que conhecem profundamente o assunto para falar e passar a maior informação para todos nós aqui. Muito obrigado. Perfeito, Carlos. Muito obrigado. Como o Carlos já deu um panorama do nosso momento agora, do BioMeeting, o futuro do biomassa, mas vamos começar já com as perguntas e depois os senhores fazem as considerações, perfeito? Eu quero começar primeiramente, então, com o Dr. Charles Andrei, com a pergunta e depois nós direcionamos para os outros convidados. Dr. Charles, qual que é a situação do setor de biomassa no país? Gostaríamos de ouvi-lo. Dr. Charles, ligue o seu microfone, por gentileza. O setor de biomassa no Brasil é um setor praticamente novo, né? Falando mais sobre, por exemplo, resíduos sólidos, nós temos ainda 3.300 lixões de céu aberto, né? Nós temos mais de 5.500 municípios cujos todos os prefeitos são fora da lei, porque ninguém consegue atender a lei, né, para manusear corretamente os resíduos sólidos. E mesmo nos aterros, uma grande parte nós estamos poluindo o nosso lençol freático, né? E, por exemplo, o Yuri, que é o presidente da ABRAM, é uma pessoa que tem trabalhado incansavelmente, né, para tentar contribuir para esse setor de resíduos sólidos. E a Associação Brasileira de Energia de Resíduos e Hidrogênio, nós estamos também querendo incentivar a implantação de termoelétricas de lixo, ok? E, logicamente, os resíduos sólidos também, o hidrogênio verde também é de resíduos, né? Então, nós sabemos que o Japão já tem automóveis de hidrogênio, a China já está bastante avançado na automóveis de hidrogênio. Nós estamos falando basicamente de um futuro muito mais limpo, onde nós podemos parar essa poluição que os resíduos estão danificando a nossa ecologia, e nós podemos converter essa dor de cabeça em ativos de energia limpa que podem resolver a dor de cabeça que todos os municípios do Brasil enfrentam e transformar isso em lucro, em receita e em ecologia. Então, esse é basicamente o objetivo da Associação Brasileira de Energia de Resíduos e de Hidrogênio, e nós queremos implantar essa tecnologia de hidrogênio que ainda está engatinhando no Brasil, né? Mas é o futuro. É o futuro, nós vamos ver menos óleo diesel, menos óleo combustível, menos gasolina e muito mais automóveis elétricos, veículos elétricos, veículos de hidrogênio, movido a hidrogênio, até trens, né, e navios movidos a hidrogênio. E com a promessa do presidente Xi Jinping de eliminar a emissão de carbono do segundo país de maior emissão do mundo, atrás dos Estados Unidos, e com a entrada do presidente Joe Biden, que luta muito pela, vamos dizer, preservação climática do mundo,
eu acho que nós temos uma grande chance de progredir bastante, né, no desenvolvimento, né, e como eu falei, o presidente da Brains, o Yuri, é uma pessoa que tem se dedicado demais nisso, e a gente sempre olha para ele também para o desenvolvimento, o estudo tecnológico dele. A nossa associação, Associação Brasileira de Energia de Resíduos e Hidrogênio, que o Carlos Evangelista e eu fundamos, temos uma parceria forte com a Brains, né? Então, eu acho que todos nós juntos podemos fazer uma grande contribuição e também trazer contribuição do exterior. Dentro da nossa associação tenho circulado dezenas de artigos sobre hidrogênio, né? E vamos no nosso webinar convidar palestrantes da Europa que já estão muito envolvidos em hidrogênio. Como sabe, alguns países já estão bem adiantados em hidrogênio, para também poder mostrar para o Brasil o caminho, né? Logicamente, existem várias tecnologias para os resíduos, tem não só hidrogênio, como tem as grandes termoelétricas, é mais voltado para queima total, né, como fazem na China. A China tem mais de 450 só na última década de termoelétricas implantadas, né? E também pirólise, gasificação, etc. Então, eu acredito que tanto a Brains quanto a nossa associação, logicamente com a BGD, vamos poder fazer uma grande contribuição para esse setor tão crucial no Brasil, além de gerar empregos e investimentos, limpar o nosso meio ambiente. Obrigado. Perfeito, doutor Charles, muito, muito obrigado pela sua participação. E agora nós queremos ouvir o Yuri com a mesma pergunta, Yuri, né? Qual que é a situação, né, do setor de biomassa do país? Qual que é a sua opinião? Obrigado a todos aqui pela oportunidade de estar aqui nesse evento. Seria possível mostrar dois gráficos aí? Eu queria, na hora que for responder a questão do futuro da energia, mas eu posso agora responder a primeira pergunta, né? A situação no Brasil hoje. Hoje nós temos nas prateleiras disponíveis diversas tecnologias para o tratamento e a recuperação energética de biomassa no Brasil. Agradeço aí o Charles Tanque pelas palavras de apoio. Nós estamos realmente à disposição sempre para auxiliar todos os players de mercado. É uma satisfação enorme estar aqui com o Carlos e o Charles, que estão trabalhando profundamente para ajudar a situação do resíduo sólido urbano no Brasil. Mas a biomassa, ela vai um pouco mais além do resíduo sólido urbano. Como pontuou o Dr. Charles, a termoeletricidade é a melhor solução para o tratamento do lixo urbano, que é um tipo de biomassa mais heterogêneo, com várias composições e elementos diferentes, e resíduos também inorgânicos, que não tem uma dificuldade, né, de você separar. Então, a usina mais utilizada hoje é o Waste to Energy, que nós chamamos o WTE, é a melhor solução em questão de custo-benefício para tratamento desse lixo misturado. Obviamente, se você separar o resíduo na coleta seletiva, podemos fazer a biodigestão anaeróbia desse resíduo orgânico, né? Isso tem muitas usinas no mundo afora, mas hoje até na Europa tem chegado à conclusão que uma questão de custo-benefício seria mais rentável e mais adequado eu secar o orgânico e também colocar numa termoelétrica, né? E dos outros tipos de resíduos, né? Nós temos aí resíduos orgânicos de origem animal. Então, o esterco animal, principalmente do porco, ele tem uma rentabilidade alta, utilizando a biodigestão anaeróbia para produção de biogás, biometano. O Brasil tem o RenovaBio. O biometano está dentro desse programa governamental de substituição, de recebimento de crédito de carbono por meio das distribuidoras de combustíveis, que passam valores, né, para os produtores de biogás e biometano, né, que vem a partir dessa biodigestão do resíduo animal. E o Brasil, claro, é um dos líderes mundiais aí da produção do setor sucro energético, produção de etanol, e nós temos três tipos de resíduos, né? O bagaço de cana incinerado para gerar eletricidade. Hoje 10% da geração de energia elétrica no Brasil vem dessa biomassa, né? A gente chama carinhosamente de biomassa, mas é incineração de
bagaço de cana-de-açúcar, né? Depois nós temos a biodigestão aeróbica de torta de filtro e vinhaça, são tecnologias que estão começando a entrar no estágio de maturidade elevada no Brasil, então já há algumas dezenas de plantas assim nesse sentido, e também são resíduos que não se sabia muito o que fazer, se faz aí a correção do solo, a questão da fertilização do solo com a vinhaça, mas sabemos que também tem essa possibilidade de gerar biogás ou biometano por meio desses resíduos. E também tem outros resíduos, como casca de arroz, caroço de açaí, bambu. Esse evento vai falar de vários tipos de resíduos e tecnologias utilizadas. E aí tem a biodigestão anaeróbica desses resíduos, que é produção de biogás e biometano. E nós também temos a questão da pirólise de biomassa. Podemos, por exemplo, fazer pirólise de madeira e diversos outros tipos de resíduos vegetais também para gerar eletricidade. E também a gasificação, que é qual a diferença da pirólise para gasificação? Gasificação é com pouco oxigênio, então você gera o syngas, ele é feito uma queima. Desse syngas pode ser para gerar eletricidade ou também para separar o hidrogênio, que está dentro da composição do syngas. E também existe a gasificação, pode ser essa que você usa um processo de combustão normal, tradicional, né? Não combustão, assim, de aquecimento, né, da caldeira da gasificação, ou você pode usar a tocha de plasma, que tem um balanço energético negativo, ou seja, você precisa de um custo maior, mas você produz uma quantidade mais pura de hidrogênio. Então, tem plantas já em operação, estágio nível comercial, inclusive na Europa e nos Estados Unidos, que trabalham com plasma ou com gasificação. Plasma é um tipo de gasificação, né? Mas ela usa a tocha de plasma. Então, tem esses dois tipos, a gasificação convencional, que eu posso dizer, né, e essa mais apurada do plasma do hidrogênio. Ou então, você pode também queimar o syngas e produzir eletricidade. Então, essa é a situação no Brasil, temos essas tecnologias. Hoje, o Brasil aproveita 2% do seu potencial de biogás, que é por meio desses resíduos de biomassa, né, que nós temos disponíveis, e segundo a World Biogas Association. Então, o Brasil tem o maior potencial do mundo de biogás, ou seja, de biomassa. Então, é um mercado extremamente promissor. Obrigado, gente. Perfeito. Yuri, muito obrigado pela sua participação. Agora gostaríamos de ouvir o presidente da ABGD, Carlos, por gentileza. Obrigado, Léo. Existem tantas possibilidades no mercado brasileiro que a gente fica até sem saber em qual lugar, né, depositar todas as fichas, né? O Brasil é riquíssimo na área de agrobusiness e fonte abundante de biomassa para todos os lados, né? Bagaço de cana, palha de arroz, briquetes, pellets, cavaco, resíduos sólidos urbanos, hidrogênio verde, agora nós estamos falando. Por ser exatamente um dos líderes mundiais em agrobusiness, né? Tem suinocultura para biogás também, apesar de nós estarmos falando de biomassa. Enfim, de norte a sul, né, com o sol que a gente tem, que nós temos, isso ajuda muito o setor. O doutor Charles também colocou muito bem, são 3.800 aterros sanitários espalhados no país todo, existe uma política nacional de resíduos sólidos, que os prefeitos têm grandes dificuldades em seguir, às vezes impossibilidade até estratégica e financeira de seguir, da destinação correta para esses aterros sanitários, são mais de 5.700 municípios no Brasil. Como o próprio Yuri colocou, várias tecnologias para fazer isso, pirólise, queima completa, tecnologia importada do mundo inteiro, inclusive nacional, nós temos tecnologia nacional também para isso, diferentes soluções com diferentes custos e diferentes índices de rendimento, de rentabilidade. Do ponto de vista de geração distribuída, olhando especificamente dos aterros sanitários, que me chamou a atenção pelo número alto, que o doutor Charles citou, e é o número que existe mesmo no Brasil, nós temos hoje por volta de 380 mil sistemas de geração distribuída instalados. A maioria deles solar fotovoltaica, isso dá um pouco mais de 4 giga instalado no país inteiro, né? Já na área de biomassa são só 270 empreendimentos, né? Dando mais ou menos 85 mega de potência. Isso mostra o potencial gigantesco que nós temos ainda pela frente para dar destinação a todas essas fontes de energia voltadas para biomassa ou biogás, mas principalmente para biomassa, para colocar usinas
injetando energia na nossa rede, né? Ontem mesmo, ou no início da semana, nós recebemos um aviso do órgão regulador da ANEEL sobre a bandeira vermelha. Ora, a bandeira vermelha nada mais é do que um aviso para o consumidor em que a energia que nós estamos gerando não está sendo mais oriunda das hidrelétricas, porque o nível dos reservatórios está baixo. Isso está custando para cada brasileiro, para cada um dos 85 milhões de brasileiros que estão conectados à baixa tensão, um valor bastante considerável. Se nós estivéssemos aproveitando todo esse potencial de biomassa que tem no país, com certeza absoluta, não seria necessário, com tanta recorrência, nós dispararmos as bandeiras vermelhas. Por quê? Porque nós estaríamos sim disparando as térmicas, mas as térmicas com origem de fontes renováveis, que é o que nós estamos tratando aqui nesse painel e nesse congresso. Não as térmicas a gás natural, algumas até a diesel e carvão, espero que sejam aposentadas definitivamente, mas mesmo a gás natural, com toda a sua tecnologia, não podemos desconsiderar nenhuma fonte de energia, mas encarece bastante o sistema elétrico brasileiro. Eu acho que passou da hora do Brasil aproveitar esse potencial que tem de norte a sul sol, de norte a sul vento e de norte a sul biomassa e biogás. É um potencial muito grande, o Brasil tem talento natural para isso, temos a tecnologia, temos as pessoas, temos investidores, só falta a nossa ação. Para isso os empresários e empreendedores. Eu tenho certeza que são eventos como esse que dão incentivo e motivação para todos nós continuarmos nesse caminho, que é das fontes renováveis e, particularmente aqui, biomassa. Bastante potencial. Obrigado, Nel. Perfeito, presidente Carlos Evangelista, muito obrigado. E agora também gostaríamos de ouvir o doutor Wagner Queiroz. Por favor, doutor. Seguindo o raciocínio mesmo do Carlos, está corretíssimo mesmo, de fato o Brasil tem muito que se explorar, até Curitiba é referência referente a isso, que aqui é muito bem tratado, até essa parte do aterro sanitário, deveria todos os municípios seguir nesse caminho, a lei está aí, não é cumprida, e eu posso falar pela minha experiência da biomassa referente a papel e celulose, trabalhei 10 anos nesse ramo, e lá era muito valorizado isso, inclusive a empresa que eu trabalhava comprava resíduo de outras empresas, inclusive, ia para reaproveitamento, além do papel e celulose, a tora, vinha a parte posterior, que não é aproveitado, galhos, folhas, tudo para biomassa com picadores móveis, não só picadores fixos, além do que tinha lá. Então, ou seja, devemos mesmo seguir nesse caminho, seguir nessa linha, é corretíssimo, e eu vejo que hoje, no Brasil, o resíduo sólido está cada vez mais presente, e se você pensar, por exemplo, São Paulo, quanto de lixo gera aquilo, isso para não parar, isso para não cair nas áreas dos rios da cidade, deveria ter todo um destino correto, todo um destino bem elaborado, e principalmente, que eu penso, não gerar o lixo mesmo que gera o alagamento. Até a última vez, eu estava até junto com o Carlos Evangelista em São Paulo, estava dando alagamento em São Paulo. Mas por quê? Porque tem lixo ali, em vez de ser destinado corretamente isso, o resíduo sólido, que deveria ter sido dado o destino correto para ele, infelizmente foi parar no bueiro, foi parar no rio, foi parar, então... eu penso assim, mais na política pública. A política pública tem que estar em cima disso, valorizando cada vez mais. Valorizando, na minha visão, o investimento está aí. É algo lucrativo para todos, mas enquanto a política pública não valorizar isso, vai ficar nesse marasmo, vai ficar travado. Infelizmente, não, por mais que as associações estão trabalhando cada vez mais, batendo em cima, porém, vai esbarrar isso no Poder Executivo, que não consegue elaborar, não consegue dar um empurrão nisso para o destino correto dos resíduos. Perfeito. Dr. Wagner, muito obrigado. E agora nós vamos para a segunda pergunta. Da mesma forma, todos vão responder. Mas eu quero iniciar, então, essa segunda pergunta com o Yuri, da Abrem. Yuri, essa pergunta é o que podemos esperar para um futuro do setor biomassa no Brasil? Obrigado, Constantino. Eu posso compartilhar minha tela aqui para mostrar para vocês o que o professor da COP
professor Schaffer, né, ele apresentou para a gente no seminário no FEMASE, né, no Fórum do Meio Ambiente do Setor Elétrico. É possível? Tem que habilitar aí para mim o share screen. Eu acredito que já está ok. Tá não, ainda está bloqueado. Só um minutinho, vamos fazer isso. Pode falar, eu vou pedir só para a produção aqui já nos ajudar em relação a isso, tá? Enquanto você vai continuando, tá? Eu vou falando então. Perfeito. Eu dou ok para o senhor aí, pode continuar. O que acontece? Nós estamos aqui em 2020, a meta para 2030, nós vemos aqui um aumento da participação de biomassa e cana-de-açúcar. E se nós trabalharmos assim com um aquecimento global de 2 graus, 1 grau e meio, esse crescimento ainda assim é grande para 2050. 2030 ele já aumenta bastante. E quando nós olhamos ali a participação, por exemplo, solar, energia solar e outras fontes, a participação ela é muito menor se nós queremos chegar no net zero. Eu digo isso porque a biomassa ela traz uma redução de gases de efeito estufa muito maior do que as outras fontes renováveis. Se nós olharmos, por exemplo, esse estudo da COP, nós vemos aqui o net zero, né, em 2050, com uma participação muito grande de biomassa e cana-de-açúcar. Né? E nós olhamos assim também para a questão da geração de eletricidade, eu digo ainda mais no setor energético como um todo, a mesma situação, temos aí uma participação muito expressiva em biomassa na matriz elétrica, né? Então, isso nos leva à seguinte reflexão, né? Se nós precisamos realmente trabalhar com net zero, descarbonização e as metas do Acordo de Paris, é extremamente relevante a inserção dessas fontes que geram na base, tem elevado fator de capacidade, entram de forma bastante relevante na geração distribuída. Eu acho que agora eu já posso, né? Vou colocar aqui, esse é o primeiro gráfico que o senhor da COP, o senhor Schaffer apresentou para a gente. Como vocês podem ver aqui, a participação, né, de 2030, aqui verde claro, verde escuro, é biomassa e cana-de-açúcar. Né? A gente vê uma participação grande e a biomassa, então, assumindo em 2050 o protagonismo, né, em quase todos os cenários aí que a gente olha para as metas de descarbonização, né, da economia. E aí, olhando aqui agora para a geração de eletricidade, né, ali é a matriz energética como um todo. Aí você, por exemplo, usar a biomassa como combustível, né, seja por meio do biometano, seja por meio do hidrogênio. E olhando aqui para o cenário que a gente vê aqui de geração de eletricidade, de ver, por exemplo, nós temos aqui um protagonismo da energia hidrelétrica, a eólica também com a grande participação, solar também, né? E nós vemos aqui fotovoltaica, né? Nós vemos aqui em amarelo, mas como vocês podem ver, a biomassa e o bagaço estão também como protagonistas aqui na geração de eletricidade, né? Então, isso realmente, esse é o futuro da energia que nós queremos para o Brasil, né? Um futuro onde haja metas consideráveis de descarbonização. E o hidrogênio, ele entra com a participação expressiva, né? Há uma perspectiva, porque ele gera somente água, né, como subproduto da sua combustão. É o combustível mais limpo, bastante eficiente, não tão eficiente quanto a energia elétrica, mas utilizando células combustíveis, você consegue fazer armazenamento, você consegue, inclusive, exportar para outros países. Estão desenvolvendo agora navios que vão levar, por exemplo, você pode ter aqui no Brasil muitas torres eólicas, painéis solares, gerando hidrogênio para exportar para a Europa, para a Ásia, o mundo inteiro. Então, é uma perspectiva de futuro da biomassa, né, sendo utilizada desses biocombustíveis, né, que eu posso citar, na descarbonização da economia. E aí, como eu coloquei aquelas tecnologias, né, biodigestão anaeróbia, gasificação, pirólise ou a incineração são as outras tecnologias mais utilizadas para transformar a biomassa em energia, seja combustível ou eletricidade.
Perfeito, Yuri. Obrigado pela sua resposta. E agora também gostaria de ouvir a opinião do Dr. Charles em relação, né, o que nós podemos esperar do futuro do setor de biomassa no Brasil, Dr. Charles. O seu microfone, por favor. Obrigado. É como o Carlos Evangelista falou, em plena recessão, acendeu a bandeira vermelha. Imagina quando a economia começa a crescer. Né? Então, e nós temos tanto potencial, tantos meios, né? E também não falta investimento. Né? Não só os fundos brasileiros, como os fundos internacionais de energia verde, vamos dizer, energia limpa. As empresas, estou conversando com empresas no Canadá que estão interessadas em investir, estou conversando com empresas da Europa que estão interessadas em investir e, logicamente, estou conversando com o presidente da Câmara Brasil-China, conversando com empresas chinesas que já estão investindo. Tá? Então, nós temos um potencial gigantesco. Tá? O que nós precisamos realmente também, junto com a Brens, é obter mais definições e apoio do governo. Né? Então, nós temos todos os meios de transformar esse enorme potencial para auxiliar, tornar o Brasil ainda mais líder de energia limpa, porque o Brasil já é um líder de energia limpa, porque a nossa energia, em grande parte, vem de hidroelétricas. Né? Nós fomos o primeiro país a desenvolver etanol para veículos em grande escala. E agora, com o crescimento do eólico e do solar, eu nunca entendia por que, que demorou tanto para o Brasil começar com energia solar. Com um país com tanto sol, onde a cidade que tem a menor exposição solar no Brasil é muito superior à cidade de maior exposição solar da Alemanha, por exemplo. E a Alemanha está muito mais adiante, na dianteira do Brasil, na aplicação de energia solar. Mas com pessoas e associações como essas nossas, tá? E eu acho que nós podemos, o nosso objetivo é basicamente de incentivar e auxiliar nos investimentos, na criação. A Câmara Brasil-China, por exemplo, nós temos conversado com associações de prefeitos de vários estados. Quando Santa Catarina tivemos 30 prefeitos participando, agora vamos fazer com todos os prefeitos de São Paulo, do estado de São Paulo, fizemos com o estado do Rio Grande do Norte. Existe um imenso desejo dos prefeitos municipais de se livrar desse problema que aflige a todos eles e transformar, e economizar. Tem cidades que transportam, conversando com uma cidade do sul, eles transportam o lixo deles todo dia a 180 quilômetros. É um custo ridículo. Então, nossas associações basicamente vão auxiliar para tentar resolver isso e atrair investimentos e incentivar empresas brasileiras a participar mais em termoelétricas de resíduos e de biomassa, porque o Brasil é um país agrícola, o líder, vai ser o celeiro do mundo de alimentos, né? E a gente tem tanto potencial para aumentar verticalmente, né, o aproveitamento dessa biomassa. Obrigado. Perfeito, doutor Charles. Muito obrigado. Também agora gostaríamos de ouvir a opinião do presidente da ABGD, o senhor Carlos Evangelista. O que podemos esperar, Carlos, em relação ao futuro, né, do setor de biomassa no Brasil? Qual que é a sua opinião? O microfone, Carlos, por favor. Eu gosto muito de um gráfico que eu sempre utilizo nas apresentações. É um gráfico simples, mas ele mostra a matriz elétrica brasileira daqui a 20 anos. 20 anos é pouco tempo, né? Pensando-se em termos de setor elétrico, né, de energia elétrica,
é pouquíssimo tempo, porque é um setor de alto investimento e as coisas normalmente demoram para acontecer, mesmo apesar de toda essa tecnologia, de nós já estarmos no século XXI. E nessa matriz, ela mostra, foi feito pela Bloomberg New Energy Finance, um pessoal altamente especializado, com pesquisas que olham para o passado e para o futuro e a conjuntura mundial, ela mostra lá que a nossa matriz elétrica no ano de 2040, por volta de 2040, 9% dessa matriz vai ser biomassa, o que é extremamente considerável, e mais 5% de gás natural. Dessa matriz toda, por exemplo, 32% será solar fotovoltaica e por volta de 30% hídrico. Então, o que a gente observa quando vê esse gráfico? Um grande crescimento das renováveis. Apesar de todas as dificuldades que nós temos, um grande crescimento das fontes renováveis de energia. E biomassa cresce bastante. Isso quer dizer que nós teremos muitas oportunidades para venda de equipamentos, para consultoria, para capacitação das pessoas, novas formas de injeção de energias no sistema elétrico brasileiro, profissionais, tecnologias de todos os países do mundo. Nós não podemos abrir mão de nenhum país do mundo, de nenhuma tecnologia, de nenhuma fonte de energia, né? O Brasil tem que se abrir para o mercado mundial, fazer negócios, evoluir, crescer. Não tem que ter escolher A ou B, C ou D, tem que escolher o que for melhor para o país e trabalhar com todas as fontes, com todas as tecnologias. Vencerá ou dominará o mercado a empresa que tiver a melhor tecnologia, com melhor custo e melhor suporte. Pouco importa se ela é do norte, do sul, do leste ou do oeste. O que importa é o resultado final, que seja perene e bom para o sistema elétrico brasileiro. Biomassa tem grande capacidade de crescimento. Eu gosto de reforçar isso, porque isso é uma oportunidade enorme para o empreendedor da área de agrobusiness e da área de energia também. Nós temos fontes de energia de norte a sul, praticamente a gente tropeça em fonte de energia e dá até tristeza quando a gente ouve uma notícia que ó, temos que ligar as térmicas a gás, porque vai faltar energia. Como o Dr. Charles até colocou, ainda bem que estamos num período de recessão, né? Se nós estivéssemos crescendo como crescem alguns países do mundo, mesmo no meio da pandemia, nós não era nem bandeira vermelha, era cartão vermelho, né? Fora, todo mundo que parava o país. Eu acho que o que a gente tem que fazer, nós estamos fazendo, esse pessoal aqui está fazendo, e eu fico feliz quando vejo os mais novos, a geração mais nova fazendo também, é dar grande incentivo e defender com unhas e dentes a política de transição energética, né, os famosos 3D, digitalização, descarbonização, democratização, na verdade são 5 D's e um S de compartilhamento, compartilhamento de recursos e serviços. Eu acho que esse é o futuro que a gente tem que caminhar no Brasil e no mundo. Perfeito, Carlos. Obrigado pela participação com a segunda pergunta. Agora, para fecharmos então a segunda pergunta, gostaria também de ouvir o Dr. Wagner Queiroz. A sua opinião também, Dr. Wagner, né? O que esperar do futuro do setor de biomassa no Brasil devido à sua experiência? Vamos ouvi-lo. É um futuro muito promissor, Noel. Todos que estamos vendo, todos que estamos assistindo. É um futuro muito promissor mesmo, assim como eu falei na primeira pergunta. Reitero, o Dr. Charles falou a mesma coisa, o Carlos Evangelista. Nós precisamos de políticas públicas para administrar isso, para que isso seja valorizado, para que isso vá para frente. Infelizmente, se a gente ficar nesse, vamos dizer assim, nesse marasmo que nós estamos passando hoje, aí fica as associações fazendo um trabalho muito legal, porém esbarrando na lei, esbarrando na falta da lei, na verdade, na falta da regulamentação. Então, nós precisamos de que o governo entenda e vista essa camisa mesmo, de fato, e não queira, por exemplo, como tem uma campanha da BGD, não taxar o sol, como a biomassa está precisando também de um incentivo governamental para o reaproveitamento dos subprodutos, qualquer tipo de subproduto, isso independente. Se você incentivar, por exemplo, incentivar uma faculdade, eu entendo assim na minha visão, incentivar uma faculdade de engenharia, a criação dentro daquela faculdade, da renovação ambiental, é um incentivo, quantas faculdades públicas tem no Brasil? Então, trabalhando dessa forma, é uma política pública, trabalhando dessa forma para tentarmos valorizar a tecnologia nossa do Brasil, na criação, tudo bem, importação, a gente concorda, mas por que não pode ser desenvolvido no Brasil isso, com material nosso?
com a mão de obra nossa, valorizando, dando cada vez mais empregos para os brasileiros. Então, eu vejo que tem que ter um trabalho muito por trás disso, principalmente dos órgãos do Poder Executivo, e Legislativo também, para que valorize cada vez mais essa mão de obra nossa, que nós temos, essa tecnologia, porque o brasileiro é muito inteligente. O brasileiro, sem dúvida, ele sempre se virou, ele sempre deu um jeito muito inteligente. Ele deve ser valorizado. Então, ou seja, ele tem que ter incentivo para ele trabalhar para o bem, não para o mal. Então, ou seja, trabalhando nesse sentido, resíduos sólidos, cada vez mais desenvolvendo tecnologia de biomassa. Por exemplo, como eu falei, a minha experiência é mais da questão de celulose madeira, né, celulose papel. Ali, a tecnologia era plenamente da Finlândia e do Canadá. Sendo que chegava a máquina para nós, eu trabalhei no sentido de manutenção de máquinas de picadores móveis, ali chegava a máquina para nós, na época, nós adaptávamos a máquina à nossa necessidade. E a empresa autorizava, e era toda uma adaptação feita por nós. Então, a nossa mão de obra deveria ser valorizada. Deveria ser muito valorizada. Porque a máquina, o que acontecia? Vinha um engenheiro de fora, no Brasil, o cara chegava, analisava, eles melhoraram, que legal. Beleza, na próxima série da máquina vinha com as melhorias que a gente fez. Então, ou seja, é uma tecnologia perdida. É algo que nós desenvolvemos que foi perdido. Isso foi porrado. Ficou para quem é o fabricante lá de fora do Brasil. Então, continuando mesmo no raciocínio do Carlos e do Dr. Charles, o Brasil deve valorizar muito mais a mão de obra que ele tem, valorizar muito mais as tecnologias que ele tem, dando o mesmo suporte para isso dentro das políticas públicas. Perfeito, Dr. Wagner. Muito obrigado. Bem, o Dr. Charles gostaria de complementar algo. Dr. Charles, só ligar o microfone, por favor. Eu gostaria de dizer, nós, 2 anos atrás, nós trouxemos uma grande empresa chinesa que assinou um protocolo de intenções de investir quase 1 bilhão e 500 milhões para uma termoelétrica de 1.800 toneladas lixo dia, né? E o protocolo foi assinado com o governador de Brasília. Só que, em função da tecnologia que iria ser de incineração, a gente nunca conseguimos ir adiante com isso, né? Por causa de algumas resistências, embora quando você for para umas plantas de termoelétrica dessa mesma empresa na China, você vai entrar em prédios de luxo, todo espelhado, sem nenhuma mosca e sem um cheiro, né? Então a gente conseguiu impedir um investimento desse porte, né? Feito por empresas junto com empresas brasileiras e dando emprego, logicamente, a brasileiros, né? E isso também, eu sei que o Yuri tem se debatido muito nisso também, né? Então, a gente tem que ter legislação e apoio que possa permitir a solução dos problemas, os investimentos, tanto investimento de fora como local, só que o Brasil, como nós sabemos, nós não temos poupança interna suficiente e nós dependemos de poupança externa. Então, e isso também é um grande problema que atrapalha um pouco o avanço aqui no Brasil. Obrigado. Perfeito, Dr. Charles. Já aproveitando, então, essa oportunidade em relação à sua participação agora, também nós queremos agora já gerar a última pergunta, ok? E aí eu gostaria de fazer essa pergunta aos senhores, né? O Dr. Wagner já respondeu algo parecido, mas ele vai voltar também a responder. A pergunta aos senhores, eu quero passar primeiro, então, para o Yuri, depois o Dr. Charles, o Wagner, depois, por último, o Carlos Evangelista. A pergunta é o seguinte: quais políticas públicas podem ajudar o setor de biomassa no país, na opinião de vocês? Primeiramente, o senhor Yuri, por favor. Mais uma vez, obrigado. Eu fiz algumas anotações aqui bastante salientes, né, de trabalhos que a Brain tem desenvolvido e que a gente pode imaginar, o que a gente pode ainda caminhar juntos aí. Convido, inclusive, o Charles e o Evangelista para que nós possamos somar esforços nessas ações que estamos trabalhando. Aliás, nós já estamos somando, né?
destacar que nós temos uma coalizão pela valorização energética de resíduos, onde faz parte a BREI, o WTRT Brasil, a ENIP, a COGEM, a PGD, temos também a BIMAC, a BEMI, a BERS, acho que eu esqueci de mais alguém aqui, é Sobra Tema, enfim, também Serve Brasil, então são associações que estão conectadas de alguma forma com a biomassa, com a geração de energia por meio da biomassa e dos resíduos sólidos urbanos. E aí eu destaco, primeira questão, algumas tecnologias precisam de algum incentivo um pouco mais robusto, Waste to Energy, por exemplo. Então, nós sugerimos uma exoneração tributária temporária e progressiva, ou seja, não é um subsídio permanente, mas é algo que é necessário até que o preço dessa tecnologia diminua, até que a população se convença que tem que pagar um pouco mais pelo tratamento adequado de resíduos, por meio de uma taxa, né, uma tarifa municipal. Subsídios adequados, né, para o setor de biogás e biometano. Na Itália, destina 1 bilhão de euros em subsídios por ano para o mercado de biogás e biometano. E é o segundo país do mundo que tem maior produção de biogás e biometano. Aí eu pergunto, é interessante que o Brasil não tenha nenhum subsídio para o biogás e a gente continue aproveitando 2%, enquanto isso, olha a injustiça. Em 2019, o governo federal destinou 99,39 bilhões, eu vou arredondar aqui, 100 bilhões de reais, 100 bilhões, não é milhões, é 100 bilhões para os fósseis, petróleo, gás natural, carvão e mineral. Só o Repetro foi 28 bilhões em 2019. Esse ano não foi muito diferente. Então eu pergunto, por que a gente pode subsidiar combustíveis fósseis e não tem subsídio para combustíveis, biocombustíveis, né? Então, é uma grande injustiça. Só o RenovaBio concebidos não é suficiente. Nós precisamos de outras políticas públicas para incentivar o setor, para que ele se torne atrativo para os investidores e eles construam suas tecnologias. Segundo ponto, a Alemanha, ela está, não só a Alemanha, mas toda a Europa, eles estão com uma meta agressiva de descarbonização, então eles precisam encerrar usinas a gás, usinas a carvão, usinas poluentes fósseis para ter uma geração termoelétrica limpa. Então, eles têm muitas plantas waste to energy, são 521, mas elas não chegam a atender nem 5, 7% da sua demanda interna. E o potencial é limitado, assim como vai ser no Brasil no futuro. Mas então, como é que você traz mais térmicas limpas? Biomassa. Então, você tem a possibilidade de gerar energia por meio de madeira, pellets, resíduos de madeira. Então, a própria Alemanha está investindo num projeto no norte do Brasil, no Serviço Florestal Brasileiro, para pegar resíduo de madeira carimbada, quer dizer, aquela madeira que é tirada da floresta nativa, é uma madeira nativa, mas ela pode ser extraída, porque é permitido um percentual de extração. Então, você tem muita madeira numa floresta, você pode tirar algumas árvores dentro de uma área definida. Então, essa madeira fiscalizada é uma madeira legal, né? É uma maneira correta de você extrair sem prejudicar o bioma. E você tem também muita madeira no Rio Madeira, por isso que leva esse nome, né? Que está trabalhando na operação de Giral, Santo Antônio, ali, duas usinas hidrelétricas grandes no país. Essa madeira ela pode ser tirada do rio e transformada, secada e transformada em pellets, exportado para a Europa. Tanto o resíduo também das madeireiras. E há muita, muita madeira lá para a gente fazer isso. Também dá para fazer pirólise, tem tecnologia alemã para isso, podemos trazer essas plantas de pirólise para o Brasil. Então, tem essas possibilidades também de utilizar madeira. E aí, como projeto de lei, nós temos dois projetos de leis que a nossa coalizão está apoiando, né? O primeiro deles é o PL 503, 2020, do deputado Arnaldo Jardim. Ele traz instrumentos econômicos para a valorização energética de resíduos, ele obriga os municípios a ter plano municipal com recuperação energética, ele traz também uma conceituação adequada do que é tratamento, porque hoje as pessoas leigas que não entendem de resíduos dizem que tratamento pode ser só a compostagem ou qualquer outra coisa, né? Tratamento de resíduos vai muito mais além de compostagem, tem a biodigestão anaeróbia, tem a incineração, gasificação, a pirólise do RSU, que é o tratamento térmico, e o tratamento biológico gerando energia, né? Que a gente chama de recuperação energética. E tem outros pontos também, mas eu vou passar agora para o próximo PL que a gente apoia, que é o 2193, deputado Mário Eringer. Ele traz 50% de desconto no IPI
é o Plano Federal de Biogás e Biometano, com 50% do IPI de compra de marcas e equipamentos e recuperação de PIS/PASEP na compra do insumo para a venda da energia do combustível, né, energia elétrica ou combustível desses resíduos, biogás ou biometano. E há um amparo constitucional, ou seja, ele vai utilizar a CID, da mesma forma que os subsídios do setor de gasolina, querosene e também diesel, né, utilizam através da CID esse subsídio. Então, ele tem amparo constitucional, não é algo que fique realmente trazendo impacto inadequado ao consumidor, né? E também, por último, eu cito a necessidade, né, um novo marco do saneamento, ele obriga todos os municípios, a partir do meio desse ano, a fazerem parcerias públicos-privadas por meio de concessões de 30 anos. Eu acho que deveria ter um prazo de 2 anos para essas concessões estarem prontas, 3, mas o que a gente entende agora é que se o município não começar desde já a estruturar essas PPPs, o prefeito pode vir assim responder por improbidade administrativa, porque ele vai estar contratando em desacordo com determinada lei. Se ele fizer, por exemplo, um contrato de 5 anos pela lei 8666, que é a realidade do Brasil inteiro, por isso que nós não temos um lixo sendo bem tratado no Brasil, com recuperação energética, porque nós temos contratos de 5 anos que não prevê amortização para pegar um financiamento maior. Se eu tenho um contrato de 30 anos, nós temos possibilidades muito maiores tecnológicas para o tratamento, até aterros sanitários melhores com captura do biogás e para gerar também biometano. Então, e aí olhando para esse cenário, nós precisamos estruturar as PPPs. E a ABRAM começou a trabalhar e verificar como isso é possível, né? Os municípios podem fazer por meio de uma fundação, uma universidade, contratar dispensas de licitação. Aí eles contratam, então, instituições que estejam capacitadas, obviamente, para isso, que têm experiência, notoriedade, para fazer essas PPPs. Outra possibilidade é o próprio privado, ele fazer um procedimento de manifestação de direitos, uma PMI, ou seja, ele pode botar em capital próprio um estudo de viabilidade técnica, econômica e financeira. Então, ele apresenta para o município, só que pode vir um concorrente, ele pode acabar perdendo aquele investimento dele, porque o procedimento é aberto para outros interessados. Então, tem essas possibilidades para você fazer a estruturação de PPPs de lixo em todo o Brasil. Nós temos aí 5 mil municípios, 3 mil é lixão, então há uma possibilidade enorme de estruturação de negócios nesse segmento. E aí, qual é a nossa sugestão, Carlos e Charles? A gente pode buscar um fundo, como tem um fundo verde aí, né, um fundo clima, tantos fundos aí que o BNDES está disponibilizando a fundo perdido, né, para o investimento. Nós podemos pegar um fundo desses, criar um fundo com o BNDES para a constituição de PPPs. O que, que eu digo? Porque o BNDES tem expertise, o BNDES tem condições, junto com a Caixa Econômica, que já está fazendo isso, na verdade, para fazer PPP de lixo. A Caixa está com mais de 100 PPPs em andamento, 25 já bem estruturadas e com 100, perspectiva de 100 projetos. Só que nós temos aí 5 mil municípios. É claro, a gente vai fazer consórcios de 10, 15 municípios. Esse número tende a reduzir, mas ainda é muito, são muitas PPPs, né? Nem a iluminação pública ainda conseguiu ter a quantidade satisfatória de PPPs. Ainda temos também o saneamento, também água, esgoto, efluentes, tratamento de água e de efluentes. Tem também a possibilidade de recuperação energética do lodo do esgoto. Também é uma via tecnológica por meio de gaseificação, por meio de biodigestão anaeróbica. A gente pode tratar o lodo do esgoto e gerar energia, ou biogás ou biometano. E aí, então, fica essa sugestão aí, essas de políticas públicas, e abrir à disposição de todos vocês aí para somar esforço e poder trabalhar essas questões. Muito obrigado. Perfeito, Yuri. A sua contribuição foi muito especial para esta pergunta. Agora, eu gostaria também da opinião do Dr. Charles, a mesma pergunta, Dr. Charles, quais políticas públicas podem ajudar o setor de biomassa no país? Por gentileza, gostaríamos de ouvi-lo. Só ligar o seu microfone, por favor. Obrigado. Perfeito. Se a gente conseguir convencer a ANEEL a realizar leilões de energia de termoelétricos de resíduos, já seria um grande passo adiante, né? Uma das principais razões que nós tivemos tanto investimentos no setor de energia eólica
hídrico e também solar, foi o leilões da ANEEL, onde você ganha um PPA de longo prazo que lhe permite financiar a implantação da termoelétrica. Então, é como o Yuri falou, a gente tem que, junto com, por exemplo, o deputado Arnaldo Jardim, que é nosso grande amigo, de tentar convencer, né, as autoridades de facilitar. Nós temos que aprender com a nossa própria história do Brasil. Quando lançamos o pró-álcool, teve bastante incentivo, né? Hoje, logicamente, não tem mais, mas hoje o Brasil é o sucesso mundial de energia limpa veicular através do programa do PROAL, que foi um sucesso estrondoso, né? Mas ela começou com incentivos. A China hoje é líder de energia solar, de energia renovável. Por quê? Porque no início também tinha bastante incentivo. Hoje, logicamente, não tem mais, né? Então, por exemplo, uma das dificuldades que nós enfrentamos quando a gente estava querendo fazer esse projeto de termoelétrica de resíduos em Brasília é isenção ou redução do ICMS para o consumidor da energia, que dificultava fechar as contas, né? Então, existe muito trabalho para ser feito, e o Yuri é muito bom nisso, né? Para a gente poder criar incentivos, legislação, porque é importante para o Brasil também aproveitar esses recursos que ela tem e resolver o problema ecológico, né? E de poluição que estamos sofrendo, e transformar tudo isso em ativo, em receita, em ganhos, em empregos, investimentos para levantar a economia. Imagina se amanhã a gente conseguir implantar 500 termoelétricas de resíduos. Imagina quanto de investimento, de empregos, né? Então, é esse o nosso objetivo, né? A Associação Brasileira de Energia de Resíduos e Hidrogênio tem exatamente esse objetivo de tentar dinamizar, né, e atrair mais investidores e mais interesse para esse setor de termoelétrica de resíduos. Obrigado. Perfeito, doutor Charles. Agora, por gentileza, a opinião, por favor, do doutor Wagner Queiroz. Também gostaríamos de ouvi-lo, por favor. Até o doutor Charles citando. Em um evento em Goiânia, nós entramos numa conversa com a doutora Bárbara Rubim, referente à política. A ANEEL faz política pública? Era a pergunta. E nós entramos. Bom, eu, na minha visão, falei, não, a ANEEL faz política pública sim, porque ela regulamenta. Ela regulamenta o que deve ser seguido, já que não existe uma lei que regulamenta a ANEEL. Ela falou, não. A ANEEL simplesmente fiscaliza e cria regulamentação porque a lei vem por trás. Então, tipo, a gente ficou naquilo. E tem, faz política pública ou não faz política pública? E conforme a troca de governos ou a, vamos dizer assim, regulamentação, inclusive municipal, referente a descarte correto do lixo, então tudo isso envolve muito. É uma máquina pública que tem que ser trabalhada. É uma máquina pública que tem que ser convencida. Então, ou seja, não é simplesmente a gente convencer tal, o governo federal, o ministro de Minas e Energia consegue fazer alguma coisa através da ANEEL. Mas a ANEEL não consegue repassar isso para o município. Se o município, o prefeito está ali, e inclusive, né, gera, assim, o brasileiro é conhecido pela corrupção, infelizmente, não era isso que nós queríamos, né? Aí tudo que o prefeito faz, ó, tem, já vem a oposição, diz, não, ó, tá tendo uma coisa, tá tendo um desvio de verba. Infelizmente, isso acontece no Brasil. Enquanto o Brasil não se unificar, enquanto o Brasil não se abraçar, vamos dizer assim, enquanto nós não sermos brasileiros, se bem, se no termo bem correto, enquanto nós não sermos brasileiros, não, infelizmente, vai ficar esbarrando sempre nessa regulamentação, sempre nessa política pública, sempre no jeitinho brasileiro, que é horrível, que nós não gostamos. Eu vejo assim que o Brasil, ele tem que se unificar mesmo, de fato. O Brasil, ele tem que entrar no consenso. O Brasil, ele tem que
nas associações sem conversar, assim como nós estamos conversando hoje, né, através de todos a associação e das associações. E assim, nós trabalhamos também, assim, eu como jurídico trabalhando, e eu atuo por algumas ONGs, então na minha visão eu preciso uma unificação, a gente chegar no consenso, chegar no final, pensar assim, nós somos um grupo, é um cooperativismo isso aqui, um país tem que ser cooperativo, enquanto não for cooperativo, enquanto for cada um pensar no seu, cada um pensar na sua coisa, vai ficar nisso mesmo. Infelizmente o Brasil não vai crescer, e em vez de ajudar todos, prejudica todos, não chega num consenso. E assim como o trabalho da BGD é indiscutível, é fenomenal, tem inúmeras associações assim que não é indiscutível, eles são porque são um cooperativismo, são abraçam as empresas trabalham juntos, tudo junto dá certo no final. Perfeito, doutor Wagner. O Yuri precisou sair devido a um compromisso, mas nós vamos fechar com chave ouro o nosso BioMeet, o futuro da biomassa no Brasil. Agora vamos ouvir o presidente, o Carlos Evangelista, por favor. Queremos também a sua opinião. Obrigado. Quando a gente fala em políticas públicas, a primeira coisa que nos vem à cabeça é incentivos, né? Incentivos fiscais, subsídios. Hoje não, é quase que crime falar no Brasil incentivo e subsídio, né? E tem uma diferença entre subsídio, que é uma forma de apoio monetário, normalmente concedido para pessoa física ou jurídica, para fomentar o desenvolvimento de um setor ou um segmento. Diferente de incentivo, em especial incentivos fiscais, que são medidas que normalmente excluem ou totalmente ou uma parte do crédito tributário, né? Então cobra menos impostos, digamos assim, com a finalidade de desenvolver aquele setor ou segmento. O doutor, eu não lembro se foi o Yuri, acho que foi o doutor Charles, falou dos incentivos dados para o petróleo, por exemplo. Realmente são 240 bilhões para a Repetro até 2040, né? Aliás, 400 bilhões, né? Foram 240 até 2020. Até 2040 vai chegar a 400 bilhões essa conta. 7 bilhões só para a conta de consumo de combustível na região norte do país. 1 bilhão para o carvão. Não estou falando aqui que esses subsídios, e isso é subsídio mesmo, não são necessários, né? O que eu estou chamando a atenção é o disparate da diferença entre subsídios para algumas áreas totalmente desenvolvidas, como é a área de petróleo, e o desincentivo para áreas que estão começando agora, como são algumas renováveis no Brasil. Então, isso é importante que seja falado, seja lembrado. E que pese, nós talvez não podemos ser injustos, né? Existem algumas políticas públicas no Brasil, algumas já começaram a terminar, nós temos lá Política Nacional de Resíduos Sólidos, né? Está lá posta a lei. Tem o RenovaBio, o doutor Charles lembrou muito bem, o ProÁlcool, acho que é o maior programa de energias, né, de fonte de biocombustível do mundo. Foi um programa de bastante sucesso, começou no século passado, se estendeu por muitos anos, e o Brasil tem o melhor, acho que os melhores motores flex saíram aqui do Brasil, provavelmente tecnologia. O Yuri colocou bem também, tem dois PLs rodando, se não me engano é o 503 e o 2193, mas não podemos esquecer que a média de tempo que demora no Brasil para um PL ser aprovado, um projeto de lei, depois de tramitar de todas as comissões, ser votado e receber todas as emendas possíveis, a ponto de desconfigurar ele quase que totalmente quando chegar no final, porque são 5 anos. Em 5 anos, atual tecnologia, tudo muda, né? Muda a conjuntura econômica, política, troca o governo, tudo muda. Então, é difícil nós acreditarmos num único projeto de lei para resolver os problemas. Eu, quando falo em política pública, eu acho que a melhor coisa que o governo pode fazer, mesmo quando seja uma política de Estado e não uma política do governo que está no comando em determinado período, é estimular o consumo. Se é uma coisa que o governo pode fazer muito bem, é estimular o consumo, sem subsídios. Não vou nem falar dos subsídios que poderiam ser dados ou dos incentivos que poderiam ser contemplados, porque nós estamos numa conjuntura que, falar disso é quase que disparate, né? As contas não estão fechando já. Imagine se nós
configurarmos maiores subsídios. O que tem que fazer é tirar os subsídios e incentivos das áreas que não precisam mais, ou nas áreas que já estão suficientemente fortes para andar com as próprias pernas. Ou estimular o consumo, por exemplo. O Brasil tem 740 mil imóveis públicos que poderiam muito bem ser abastecidos com energias renováveis no sistema de compensação previsto na Resolução 482 da ANEEL. O governo economizaria milhões em conta de luz, sem dizer que fomentaria várias e várias empresas com distribuição de renda, com crescimento, arrecadação de impostos. Seria um círculo virtuoso, somente estimulando a utilização de energias renováveis através da geração distribuída, com qualquer uma das fontes que nós citamos aqui, nos prédios públicos. Escolas, creches, prefeituras, em mais de 70% dos municípios brasileiros, hoje já chega a geração distribuída. Pode chegar com todas as fontes, basta ter um incentivo do governo através de políticas públicas. Não estou falando nenhum tostão de subsídio, apenas incentivar a demanda. Nós temos aqui, só para sentar, pegar dois exemplos próximos aqui, por exemplo, no Vale do Jequitinhonha, em Minas Gerais, ou Vale do Ribeira, aqui em São Paulo, ou em Goiás também, eu esqueci o nome da região, mas também tem uma região com baixíssima renda que poderia ser incentivada a instalação de sistemas de geração distribuída nessas áreas, beneficiando a população, alimentando o mercado e trazendo as mais diversas empresas de todos os lugares do mundo para investir aqui no Brasil. O Dr. Charles lembrou um caso lamentável de um investimento que foi deixado de lado. Não tenho em detalhes os motivos, mas com certeza nós poderíamos aproveitar muito melhor quando aparece um investidor, tanto aqui do Brasil quanto de fora do país, querendo investir, correr riscos, criar empregos e trazer tecnologia para o Brasil. Então, para terminar, porque o nosso tempo também acho que já está bastante esgotado, eu acho que a melhor política pública é aquela que incentiva a demanda. Porque com a demanda, sem demanda não tem mercado, não tem nem razão de existir o mercado. Incentivando a demanda, e o poder público tem todas as ferramentas para fazer isso, todo o resto do mercado segue e atende a demanda. Perfeito. Presidente Carlos Evangelista, muito obrigado pela sua participação. Bem, senhoras e senhores, nós chegamos então ao final, agradecendo então a participação de vocês. Queremos aqui, de todo o coração, agradecer a cada um de vocês, agradecer então ao presidente da ABGD, Associação Brasileira de Geração Distribuída, ao seu Carlos Evangelista, agradecer também ao Dr. Charles Andrei Tank, da Câmara de Comércio e Indústria Brasil-China, também o nosso muito obrigado ao Dr. Wagner Queiroz, da Queiroz Advocacia, e também o senhor Yuri Schmidt, da ABREM. A vocês, muito, muito obrigado. E assim nós encerramos o BioMeet, o futuro da biomassa no Brasil. Esse painel foi muito, muito especial também. Tivemos pessoas conectadas no Brasil e também no mundo, incluindo Argentina, Estados Unidos da América, Canadá, Portugal, Espanha, Colômbia e também conosco o Chile. O CIBIL, Congresso Internacional de Biomassa, e a 5ª Expo Biomassa, o maior e mais tradicional evento do setor de biomassa da América Latina, realizado 100% de forma virtual. Abordam os principais temas do setor, como tendências, novas tecnologias e também a promoção de produtos e também equipamentos e tecnologias, reunindo assim toda a cadeia produtiva do setor de biomassa na América Latina. Lembrando que durante o evento você pode participar com as suas perguntas para os nossos palestrantes. Utilize então a hashtag lá no Twitter, o hashtag DúvidasCibil. Informe então o seu nome e também a sua cidade. Lembrando também, acesse abaixo então os estandes virtuais, né, da 5ª Expo Biomassa. Lembramos que você também pode participar lá do nosso canal do YouTube, participando de todo o conteúdo. Se inscreva no nosso canal. Canal Grupo FRG. Novamente, a vocês que estiveram conosco, Carlos, Sr. Charles, Dr. Wagner, muito obrigado também, Yuri. Desejamos a vocês uma bela tarde. Muito obrigado a vocês. E assim, nós encerramos, agradecemos a todos vocês que estiveram conosco, ligadinhos aqui. E agora, nós encerramos, então, o nosso primeiro dia, lembrando que a nossa programação, vamos retornar amanhã, então, às 8h30. Novamente, o nosso carinho a casa em vocês. Tenham todos uma boa noite. O Grupo
FRG Mídias Eventos faça parte também dessa história. Até amanhã, se Deus quiser. Abraço a vocês. Tchau, tchau. Até amanhã. Obrigado. Abraço.